Oi, amores, encerrando aqui o finalzinho, né, que não deu tempo de terminar. É o catálogo da Odorata, tá? Olha só. Encerrando pra vocês rapidinho. Promoção de batom e maquiagem. Gente, é isso aí, tá? Finalizando aqui. Vocês sabem que eu adoro cosmético, tá? Então, ó. Esse produto aqui é depilatório. Depilatório, tá, galera? Focando pra vocês agora. Olha só essa linha, né? Sua pele lisinha. Em poucos instantes. E eu usei e aprovei o depilatório corporal. É isso aí, gente. Até o próximo vídeo. Se não é inscrito, se inscreva no canal. Beijinho a todos.